Protetor inimigo chegando. Anti inimigo nas proximidades. Inimigo tem um pacote anti. Inimigo nas proximidades.
A missão falhou. Vamos nos preparar para a próxima. Missão concluída. Bom trabalho. Escutem, Wolverine, tem pacote de missão novo. Inimigos do STF confirmados. Oi, gente. Oi, pessoal. Mata, mata ele aqui. Gafetu tinha um raio. Ele é um bom. Peraí, isso tá tudo bom. A gente vai fazer um vídeo. Temos vídeo. Gente, também se inscreve no Dedegível. O Dedegível. Se você estiver machucado, vai alguém. Fique perto do lado do bem que aí reserva. Mas esse não faz nada. Esse aí tem que esperar, né? A pessoa morrer pra voltar tudo de novo. Aqui, já tem um mapa daquele fundo. Né, pai? Mostra o mapa. Mas é muito perigoso. Só pode ir no... A área limpa. Tem uma tradição aqui. Essa mira daqui. Quando o mapa tiver área toda, né? Então, porque a área tá limpa. Mas a área não está limpa aqui. Então, esse negócio aqui do mal. Cadê? Olha aí. Essa área aí é linda. Tem que ficar. Aí fica. O Júlio falou assim: a área está limpa. Né, mãe? Eu sei que eu não sei se é.
ativado. Bande L aliado ativado. Você não Poste de Bande aliado ativo. Recebemos uma nova instrução. Deixa eu te mostrar aqui a cidade, né? Que o papai pode escolher, né? Escolhe. Local definido. Gente, qual que você escolhe a cidade, se inscreve no canal, né? Aí a gente vai saber que cidade você quer, né? Meu pai já tá falando aqui. Dá pra essa Tiaguinha. Um abraço pra Tiaguinha lá de Passeira. E o Matuto? Abraço Matuto. Abraço Matuto também. E Melk. Tchau.
chamar pra bebida. E um abraço pro meu tio, tio Melk e tio Rony. E Melk, tá cedo. Melk também, de Pastira. E aqui? Sistemas de batalha atualizados, ativos e prontos. Inimigo usando o foguete Trinity. O mesmo batizando essa equipe.
eu pego o vídeo, né? Aí só vou tirar o cuidado, ok? Aqui são a nova dança, olha. Aqui, miau, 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 miau. Era bem. O jogo da Frozen, eu sou a Elsa, né, pai? Neto boneco. Também tem do cowboy. Não sobe. Está subindo, né? Só pode ir grande pra subir, né, pai? Por quê? Os pequenininhos. Aí, batendo no menino. Já o meu irmão não quer. Então eu fico pedindo que eu amo o cavalo sozinha, né? É caro, pai. É caro. Pai, é caro, pai. É baratinho, gente. E na empresa tem que ir alugar, né? Tem uma lojinha aqui. E vai, na loja americana. Loja americana. Tem na loja americana. E ele é muito bom. Prove e você tem que ficar com ela. Mas não pode de noite, porque de noite já tem um problema também. Se uma boneca assim, a parada, né? Aí a pessoa tem que tentar e mexer essa câmera daqui. A câmera que tem aqui. Não é a Sky. Câmerinha, aquela câmera, ela é correta assim. Se continuar assim, a gente ela dá pra ver, né? Assim, dois olhinhos, né? Aí ela dá pra ver. Tem que virar pra trás, pra frente ou pra trás, né? Aí tem que ficar parado. Ponte R aliado entrando no espaço do ponte de vante aliado aqui. Aí quando aparecer, aparece um bonequinho aqui. A pessoa dança, né?